chat, já. Todo não. mundo que tá no chat tá vendo aqui. Você tá passando vergonha agora falando que eu tô me zoando. Caramba. Ah, Lipão, vai tomar no peru, Lipão. Ah, vai tomar você, ô Satanás. Satanás. Gente, como vocês são grossos, né? Eu sou muito rebelde, eu sou muito rebelde. Mano, é você ou seu Satanás? É, é. Ô ratão, Satanás. Ratão chocolate aí? Pote de leite, pote de leite. Põe a mulher do Google pra mudar a mensagem. Eu vou tentar, gente, a mulher do Google. Ah, mas só porque você testou com o amiguinho do chat ali, ó, de pão. Não conheço essa corrida não, hein. Não, é só de ver. Olha, você fica vermelho quando você mente assim pra nós ou não? Você nem vermelho você fica? Não, olha minha live. Não, fica não, ele consegue mentir se ele tá vermelho. Não, de boa, viu? Tô acostumado já com essas mentirinhas. É, já tô acostumado, meu filho. Vamos nós, peguei mais você, um, hein? Cadê você? Eu joguei essa corrida aqui. Puta, tô preocupado com o que vai acontecer. Ih, rapaz. Ih, rapaz. Ai, minha nossa. Meu Deus do céu. Minha mod bike. Eu não sei pra onde vou. Eu errei essa caralha. Vai tomar no cu. Vai tomar no cu. Ah, não, velho. Tem que ser primeira pessoa, amiguinho. Fica a dica. Tem que ser nada, Patife. Eu cheguei aqui pra ser de first, porque eu sou um mitão. Porque você testou corrida. Eu não sei porque o Lipão fica se achando aí, que todo mundo sabe que ele testou corrida já, mano. Todo mundo quem, velho? Todo mundo, Lipão. Testei, todo mundo, Lipão. Todo mundo, assim. Não tem ninguém que não saiba. É verdade, tá um pouco caralho, nossa, é difícil, hein? Faz tempo que eu não jogo um espirral. É bem fácil. Aí chegou a fazer até... Drizel, mó vacilão, pediu pra ele me chamar, ele não me chamou, né? Porra, Tom. Pediu pra quem? Eu nem tava com você aqui, que ficou com você, que era o Estéreo Patife, oxi. Ih, não foi antes. Oxi, ratão. Tá achando mó vacilão. Aí, Drizel rachando a cara aí ao vivo, mano. Não, eu não acredito que não pegou o checkpoint, mano. Eu vou me matar, velho. Eu não sei mais jogar GTA, não. Galera, já que o Deus vai se matar, sai da live dele, vem pra mim, azul.tv/patife. Não, mas a live do Patife tá travando muito. Todo mundo tá travando. Vem pra mim, que tá lisinha, 1080p. Não tem uma travadinha. Você vê um cara jogando bem pra caralho aqui. O Deus é tão mentiroso que daqui a pouco ele vai meter que tá transmitindo ali 60 frames. 4K, galera. Aí, ó. Mentira show. E eu vendo a minha aqui porque a minha tem balde de leite no chat. Pode mandar balde quer de leite. Quer ver um moleque que tá fazendo tudo de first? Vem pro Limpão. Eu não sei me jogar GTA, mano. Que merda. Calma, Driz. Vou te dar umas aulas particulares, então. Não, eu vou treinar GTA pra caralho. Aí vocês vão ver só. Vou voltar como ninguém. Aí fica inútil no Rainbow Six, que é o melhor jogo do momento. É. Do planeta. É, né? Eu prefiro você continuar a lenda do Rainbow Six. Isso, aí eu gostei também, porque a gente joga ranqueadinho, GTA não tem ranqueado, eu só tenho disputa e na disputa isso, eu ganho de você. Nossa, aqui, eu passei ó, de first de novo, maluco. Nossa, o Lipão já. O Lipão não só testou esse mapa, ele testou muito esse Black. Mapa. Tamo junto. Testou muito. Nunca joguei esse mapa aqui, velho. Ah, Lipão! Lipão! Pra cima da gente, assim! Caralho, 2016 o Lipão acha ainda que ele ligado no colégio quando alguém te apelida, quanto mais se fica negando, mais o apelido pega, saca? Isso, Lipão. Brian, eu também acho. Minha live tá muito melhor que a do Drizzy. Eu chamo você de Liposa. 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 Me chamam de Liposa. Liposa é um nome bastante... Liposa é feminino, João, né? Crack, eu concordo, mano. A minha live tá tipo 10 vezes melhor que a do Patife, todo mundo vem pra cá. Isso mesmo, Lipão Crack. É. Isso aí, mano. Pera aí, como é que é o nome do cara? Ele usa crack e falou que sua live tá melhor? Ah, tá. Sim. Ah, tá. O cara que usa crack. Ele tá menosprezando o cara porque ele usa crack. Agora você tem preconceito. Não, live... eu não assistiria uma live preconceituosa nem fudendo. Vem pra lá. Não, preconceito não. Aí, maluco. Que é a live do Legalize contra o crack. Crianças não usem crack. Aliás, contem pra mãe de vocês que tem uma live que o menino fala pra vocês usarem crack e na outra o menino fala pra vocês não usarem crack e ver qual live que ela vai falar pra vocês assistirem. Obrigado não, de nada. Não, só não tenho preconceitos. Eu não falei pra ninguém usar crack. Falou sim. A live do pote de leite. Ratão. Tem nem gameplay aí, ratão. É, não. Respeita! Não, precisa ir pra live do Ratão, você não vai pra live do Ratão, não, mano. Agora não ficar, ele ficar. Ah, dá barra de ouro, dá pote de leite. Ratão só pensa nos potes de leite. Com esforço, seu animal! Vamos, galera, dá pra ter interatividade aqui também. É R$4,99 aí embaixo. Vamos interagir igual o Ratão interage. Gente, eu ganhei de novo, gente, de você. Não, o Lipão ganhou de mim, né? Porque o Lipão testou. Eu ganhei de você. Ganhei de todos. Testa, é, agora eu passei de primeira essa porra aqui na outra, ai, na segunda volta. Ô, oh, qual é o GTA aí, Diego? PS4? PS4, Ratão.
Eu já vi, olha, já voltei a ser a lenda aqui. First, o First Chute falou ali, Limpão está melhor do que vocês. Limpão. Ele testou corrida, gente. Como é, olha o que o Lucas falou, a live tá perfeita, não tá travando e o Limpão não testou a corrida. O Limpão tá inventando os comentários aí, ó. Olha aí, ó. Tá até gaguejando. Tá inventando aqui, ó. Olha só aqui, velho, o pessoal tá falando. Pra caralho. O Lucas 12 e 13 falou aqui. Lucas 12 e 13, 14, 21, 16. Ah, mano, eu não vou... Erratão, suavão? É limpão? Opa, Divi, pega umas corridas mais light, mano. Essas corridas são bem fáceis, querido. Ô, pior que eu passei, é bem fácil mesmo, mano. Eu passei de primeira na outra, na segunda, eu não vou tomar NC. Vai, concentra, garoto, pra não errar que não tomar NC. Vai, moleque, eu não vou tomar NC ainda, moleque. Panela, moleque. Eu tenho que treinar mais pra fazer. Ô, Drizzy, já vai tomar NC 5 segundos, querido. Não, já passei, já. Ah, você passou? Ah, tá, não tô assistindo. A segunda volta eu passei de primeira, foi só na primeira que eu me fudi mesmo, que eu tava nervoso. Pô, oh, esse negócio eu acho que levou NC, hein. Eu levei. Eu não... Esses espiral aí, pra mim... Ah, não, não vem com desculpinha não, velho. Não, é verdade. Galera, dá pra interagir aqui e mandar saco de ouro. Tem saco de ouro nos emotes aqui, comparar eu e vocês, né, mano? Todo mundo mandando saco de ouro pra mim. Velho. Na moral, tá faltando pote de leite. Até eu vou mandar um saco de ouro pra mim mesmo aqui, ó. Vou abrir uma live aqui pra interagir com os caras, porque vocês não sabem interagir, entendeu? Ah, interage aí com a minha conta bancária, galera. Manda aí, baldão de ouro, show. Me dá dinheiro. Mano, do jeito que vocês são, vocês são malucos, velho. Eu, hein? O que, Ratão? O que? Galera, a real é que cada balde de ouro do Ratão, ele ganha 300.